louvado seja Deus, porque eu tenho que avisar da parte de Deus, uma revelação que Deus me deu com a Igreja Pentecostal Deus e Amor, Templo da Glória de Deus, sede mundial. Louvado seja Deus, mas antes, louvado seja Deus de nós, eu falar aos irmãos a essa visão, eu quero que os irmãos abram a Santa Bíblia, a Palavra de Deus, Glória a Jesus, em Juízes, capítulo 2, verso 10 a seguir. Glória a Jesus, aleluia. Glória a Jesus, que diz assim: E foi também congregada toda aquela geração a seus pais, e outra geração após eles. Se levantou, que não conhecia o Senhor, tampouco a obra que fizera Israel. Então fizeram os filhos de Israel o que parecia mal aos olhos do Senhor, e serviram ao Balins, e deixaram o Senhor Deus de seus pais, que os tirara da terra do Egito, e foram após outros deuses, dentre os deuses da gente que havia ao redor deles, e se encurvaram-se a eles, e provocaram o Senhor a ira. Glória a Deus. Queridos irmãos e irmãs e ouvintes de todo o Brasil e toda a terra, irmãos que estão fiel a Deus na doutrina do Senhor Jesus Cristo, Deus me mostrou que Ele tem olhado o clamor, ouvido o clamor de vocês, tem chegado até os céus o clamor com grande poder e tristeza de vocês em ver como a doutrina do Senhor Jesus está sendo acabada na Igreja Deus e Amor. E Deus tem ouvido o clamor, o choro, as lágrimas dos irmãos, os anjos do Senhor têm levado até o céu. E eu também tenho orado, tenho clamado a Deus, nosso Pai. E meus irmãos, eu estava numa campanha em oração a Deus na sede mundial, e Deus me deu uma visão, meus irmãos, louvado seja Deus. Eu vi uma serpente enrolada fora a fora no templo da glória de Deus, aquela serpente nágea, e aquela serpente olhando para cima e dando risada. E conforme eu desci ali aquela rua, louvado seja Deus, da Conde Sarjedas, louvado seja Deus, quando eu chegava, eu via aquela serpente gigante e dando risada. E eu começava a estender, eu estendia as mãos para cima para repreender. E quando eu começava a repreender, ela começava a dar risada. E eu falei com Deus, glória a Deus, eu falei: Senhor, eu estou sem autoridade para expulsar esse demônio, eu estou na sua presença. Aí Deus falou para mim assim: meu servo, você tem autoridade, mas o que acontece que muitos aqui já não estão fazendo mais a minha vontade. Escuta bem o que esse demônio vai falar. Ele falou desse jeito: eu não vou sair mais daqui, porque aqui agora é meu lugar. E eu comecei a chorar, irmãos. Eu entrei para dentro da sede mundial e comecei a orar, comecei a clamar a Deus no santuário, louvado seja Deus, comecei a orar ao Senhor, pedir a Deus misericórdia. E de repente, irmãos, eu vi muitos irmãos, louvado seja Deus, de branco, ali orando e sofrendo muito. Meus irmãos, aí eu via, louvado seja Deus, três homens negros com a batina, a roupa toda negra, careca, e os olhos deles eram os olhos de fogo, mas fogo vermelho, e tinha um cajado na mão. E nesse cajado, a ponta do cajado, era uma serpente. E eles, quando abriam a boca, saía aquela fumaça negra que enrolava em multidões de pessoas. Aquela multidões de pessoas. E as pessoas que eram de Deus não tocavam. E as que eram de Deus eram poucas. E ali estava tudo selado por Deus naquela nuvem branca. E não conseguia tocar. E aqueles homens subiam no altar do Salão 1. E começavam, louvar a Deus, a pregar. Mas pregar distorcendo tudo a verdade de Deus que é pregado. E de repente eu vi aqueles dois telão, eu via duas cabeças de dois tigres, e das cabeças desses dois tigres tinha dois chifres, e eles começavam a abrir a boca e começavam a sair fogo das suas bocas, mas era um fogo vermelho. E daqui a pouco, meus irmãos, louvado seja Deus, ainda estou vendo essa visão mais uma vez. Daqui a pouco eu vi uma poça de sangue muito grande, e eu pensei: oh, meu Deus, é o sangue de Jesus sendo derramado para destruir esse demônio. Eu falei assim: não, meu servo, presta bastante atenção. Quando eu acordava em si, eu vi um grito dentro da igreja, um desespero terrível. Eu vi um pregador que estava em cima do altar, ferido, caído no chão, e o povo correndo para um lado e para o outro. E eu via daqui a pouco uns homens, irmãos, todos mascarados, mas os seus olhos eram olhos de fogo. E eles começavam, eles tinham umas armas na mão, começavam a explodir, começavam a devastar tudo. E eu falei para Deus: Senhor,
tende misericórdia. Aí Deus falou assim: meu servo, isso será inevitável, porque eu já não suporto mais tanta hipocrisia. Eu que fundei essa obra, eu que revelei ao meu servo, e vejo o que estão fazendo com a minha doutrina. As orações do meu servo estão aqui no meu incensário. Quantas madrugadas ele orou. Oh, glória a Deus. Oh, meus irmãos, eu me emociono com as palavras de Deus ali orando. Oh, Jesus. Glória a Deus. Oh, meu Deus e meu Pai. Meu servo orou quantas madrugadas, quantas lutas, quantas perseguições. Meu servo suportou, essa obra começou pequenininha, na simplicidade. Eu usando meu servo na palavra, nas divinas revelações pelo Espírito Santo. E agora estão despregando tudo que o meu servo pregou, tudo que eu inspirei o meu servo a pregar. E vai ser permitido isso se eles não se arrependerem. Eu digo, meu servo, que eles tirem essas imagens da besta dos altares, porque isso é de Baal. Olha, meus irmãos, e Deus está tão triste. Louvados a Deus. E Deus citou comigo aquele versículo que fala em Ezequiel 8, verso 12: veja o que esses anciões fazem, cada um nas suas câmaras pintadas de imagem, e diz: o Senhor não nos vê. Meus irmãos, coisa terrível, meus irmãos. E eu vi aquele derramamento de sangue, até irmãos de Deus sendo recolhido, mas aqueles que morriam fiel a Deus, eu contemplava os anjos do Senhor levando eles para a glória. E aqueles que estavam morrendo no pecado, eu vi um monte de demônios, irmãos, arrastando esses irmãos para um lugar muito escuro, e eles gritavam. Oh, meus irmãos e minhas irmãs, vamos orar pela igreja Deus de amor. E Deus está falando para que volte ao primeiro amor, porque se não voltar ao primeiro amor, Deus quer que tire o Facebook da igreja Deus de amor. Deus quer que tire aqueles telões do púlpito. Deus quer que tire essas filmagens transmitindo ao vivo de filmagem no culto. Senão, meus irmãos, o castigo de Deus vai descer. Deus vai permitir acontecer com o povo igual aconteceu com o povo do Egito. Quem estava selado por Deus, Deus protegeu. Aqueles que estavam selados pelo sangue do Cordeiro, que representa o sangue de Jesus Cristo. Os irmãos que estão fiel à doutrina, que estão orando a Deus, Deus mostrava para mim as lágrimas deles. Eu via um rio de águas, as lágrimas dos irmãos, e eu vi aquele homem de branco bem grande, só não conseguia ver o rosto dele, mas brilhava mais que o sol, e eu vi as lágrimas de Deus descer. Louvado seja Deus. E Deus está falando, meus irmãos, que isso será inevitável. Deus me revelou no dia 17 de outubro de 2018, acerca dos ataques nas igrejas, que Deus não suportava mais. Louvado seja Deus, tanta falsidade, igreja que se aliançou na política, tantos adultérios, tanta hipocrisia, tanta heresia. Então Deus ia permitir. Deus está fazendo igual fez com Judá, quando Deus enviou Jeremias para exortar o povo acerca do seu pecado. O povo não deu crédito, e os reis e os sacerdotes começaram ainda a perseguir e debochar de Jeremias, e falar mal de Jeremias, jogar aqueles em prisões. É o que está acontecendo hoje. Deus levanta os profetas, Deus levanta os homens de Deus para continuar pregando a doutrina, e eles estão barrando, estão dificultando para os irmãos pregarem. Olha, meus irmãos, e Deus está observando tudo isso. Como Deus usou Jeremias para falar em Judá, Deus está me usando aqui nesta madrugada. Louvado seja Deus, do dia, glória a Deus, 11 de janeiro de 2019, para dizer aos irmãos que estão na liderança, que volte ao primeiro amor, porque essa obra não é do homem, essa obra é de Deus. Essa igreja tem uma grande responsabilidade de pregar não só para o Brasil, mas para o mundo inteiro. Então, como Deus usou Jeremias, ele está me usando. Porque se não obedecer, vai vir uma grande destruição aí. Deus vai permitir isso acontecer. Então Deus quer livrar. Louvado seja Deus. Vou ser muito criticado. Posso ser até mesmo disciplinado por essa revelação que Deus me deu. Louvado seja Deus, mas vou ser com honra. Porque é Deus que está me falando na minha boca. Amo essa igreja de coração. E mesmo se estiver no banco, vou estar no banco honrando a Deus. Só que vão estar entregues nas mãos de Deus. Não estão tocando em mim. Estão tocando no Espírito Santo de Deus. E no Espírito Santo de Deus, Jesus, ninguém se brinca. Então, meus irmãos queridos, minhas irmãs amadas, Jesus está muito triste. Então, como aconteceu com o rei Joaquim, louvado seja Deus, que foi morto lá à espada, louvado seja Deus. Depois vem um rei fantoche, Zedequias, lá em Judá, amando Nabucodonosor. E daqui a pouco ele se aliançou com o povo do Egito, né?
e Nabucodonosor descobriu e destruiu eles. A mesma coisa está acontecendo com a igreja. Deus está enviando os profetas para pregar a verdade. E não estão dando oportunidade, estão cortando. Aqueles irmãos antigos que pregam a verdade não estão dando oportunidade. Louvado seja Deus, estão tirando, estão dificultando. Deus vai mover o castiçal. E agora o que está acontecendo? Estão se aliançando com o Egito, cantata de Natal na igreja, que Deus abomina, essa festa pagã, filmagens dentro da igreja, não prega mais contra o pecado, não estou vendo mais pregando Deus, não está vendo mais pregação sobre a santificação do corpo, da alma e do espírito, como pregava os homens de Deus do passado. E Deus está falando, louvado seja Deus, que vai permitir, como aconteceu com Zedequias, que era um fantoche de Nabucodonosor. E essas pessoas, esses líderes estão sendo fantoches nas mãos do diabo. Louvado seja Deus, está acontecendo e aliançando com o mundo, trazendo o mundo para dentro da igreja. Deus está falando que é arrependimento com todos, todos vocês. E quem está na doutrina aí dentro, que é superior, não seja como Eli. Olha o que aconteceu com Eli. Eli era um homem sacerdote de Deus, mas encobriu os erros dos filhos. E Deus castigou ele também. Louvado seja Deus. Então, meus irmãos, minhas irmãs, o irmão Emerson Nunes fala de todo o coração essa revelação de Deus, não vem do irmão Emerson Nunes, mas sim do Espírito Santo de Deus. Louvado seja Deus. Volte ao primeiro amor. Tire esses templos de Baal, essas estátuas de Baal da igreja. Em nome de Jesus, muitos vão criticar, mas quem tem o Espírito Santo sabe o que eu estou dizendo. Deus falou comigo, e Deus vai permitir. Agora, se vós se consertar com Deus, Deus não vai permitir. Porque eu vejo também um cerco muito grande contra a igreja. Mas se a igreja voltar ao primeiro amor, voltar a pregar a doutrina, voltar à porta estreita, louvado seja Deus, vocês vão ver o que Deus vai fazer. E Deus, através disso, vai fazer uma limpeza, vai ter mudança, uma limpeza. E aqueles que estão rebeldes vão ouvir a doutrina de Jesus. Mas se não voltar ao primeiro amor, Deus vai mover o castiçal. E vocês sabem o que é mover o castiçal. Então, meus irmãos e minhas irmãs, está aí a revelação de Deus, que Deus me deu. Eu vi uma mortandade muito grande ali dentro. Eu não sei o que pode acontecer, estou orando para Deus ter de misericórdia. Mas, irmãos, aos vossos pecados, diz a Bíblia, faz separação entre vós e Deus. Então, meus irmãos e minhas irmãs, vamos continuar orando por esse ministério. Vamos fazer levantar um clamor pela Igreja Deus e Amor, pela diretoria, pela irmã Irene Miranda, para que Deus venha iluminar, louvado seja Deus, a mente deles. Em nome de Jesus Cristo. Que Deus abençoe a todos, na graça e na paz de Jesus. Quem vou despede é seu irmão em Cristo, seu irmão Emerson Nunes. A paz do Senhor. Se você ouviu esta mensagem, que Deus abençoe a tua vida. Compartilhe essas mensagens com mais pessoas, amém? E deixe um comentário ou um pedido de oração que nós estaremos orando. Deus abençoe a todos.